As unidades básicas de saúde de Caratinga estarão abertas no próximo sábado, não é amanhã não, no outro, dia 15. O motivo, olha só, para um mutirão que vai ser realizado para combater o câncer de mama entre diagnóstico e precoce, né? Para descobrir o diagnóstico e combater de forma precoce essa doença. A médica Marina Moura gravou um vídeo para a gente. O Outubro Rosa, mês de conscientização da prevenção do câncer de mama. Neste mês, a Secretaria Municipal de Saúde de Caratinga está promovendo ações que favorecerão a realização de exames como mamografias e coleta de preventivos nas unidades básicas de saúde. No dia 15 de outubro, todas as unidades de saúde do município estarão funcionando nesse sentido. Mas é necessário realizar o seu agendamento prévio, pois para a realização deste exame existe uma preparação. Vale ressaltar que é sempre melhor prevenir. Então, cuidar da saúde, praticar exercícios físicos, no caso do câncer de mama, a amamentação é um fator de prevenção importantíssimo. Ter uma dieta saudável, um sono tranquilo, são todos fatores que previnem todas as doenças, inclusive o câncer de mama. Gostaria de convidar você, mulher de Caratinga, para agendar o seu exame e participar conosco desse movimento de conscientização na prevenção do câncer de mama.